Pronto, chegamos para mais uma aulinha do nosso cursinho de crochê e também do nosso projetinho da semana. Lembrando que a aula do cursinho de crochê, ao invés de ir ao sábado, como sempre, vem hoje nessa terça-feira, tá, meninas? Então, esse ponto é o nosso ponto da nossa aulinha, do nosso cursinho de crochê, tá? Mas só essa semana, porque não deu tempo de eu preparar tudo para ensinar o projetinho ainda essa semana. E como eu quero ensinar logo, tô amando esse ponto, apaixonada pelo efeito dele. É bom a gente aprender logo. Vamos lá fazer? Explicações com relação a esse ponto aqui que a gente vai fazer. Para começar, como vocês já sabem, quando leva mais de uma repetição ou mais de uma sequência de repetições e carreiras para você fazer, não é ponto, é padrão de ponto. Então, esse é um padrão de pontos muito bonito e padrão de pontos em relevo, ou seja, ele dá um efeito de 3D na peça. Eu vi esse ponto, acho que quando eu era criança, na revista da minha mãe. Inclusive, eu acho que eu vou botar até a foto no blog com a receita de um conjuntinho de short e blusa que vocês vão amar, tá? Ó, eu vi esse ponto lá e ficava imaginando como isso aqui lá imaginava, como foi que deixaram essas correntinhas soltas em cima desse negócio. Bom, é muito fácil. Primeira coisa, você tem que ter, não é paciência, é um ponto simples, é muito fácil, mas você tem que ter em mente duas coisas. Você vai trabalhar em duas carreiras para conseguir esse efeito. Só duas carreiras, isso mesmo, você não ouviu errado, são só duas carreirinhas para fazer cada losango desse aqui. É muito fácil, aliás, é tão fácil que eu fiquei com raiva quando eu descobri como era que fazia isso aqui, que eu era louca pra fazer aquele conjuntinho pra mim, nunca fiz. Mas, é o quê, né? Então, vamos lá, quem sabe eu não faço o shortinho agora. Um pouquinho mais comprido que o que eu pretendia fazer na época, que eu gostava, que eu imaginei de fazer, mas vamos fazer. Se você está chegando agora aqui no canal, não é inscrito, se inscreve, deixa logo aí o seu joinha, favorito o vídeo. E se você sabe fazer esse ponto aqui, se você sabe o um nome diferente para ele, eu vou chamar de ponto losango 3D. Se você sabe um nome diferente, então já sabe. Coloca aqui nos comentários o nome que você conhece para ele, ou se você tem alguma ideia de nome diferente, deixa aqui nos comentários. Se você quiser uma aula diferente, eu vou ensinar vocês como fazer assim, meninas, ó. Ele tubular, tá? Isso aqui vai servir de base para nossa bolsa, minha bolsa, no caso, ó. Vou fazer uma bolsa a partir daqui. E essa bolsa vai ser o projeto do crochê da semana, tá? Vamos lá ao ponto em si. Para começar, esse é um ponto múltiplo de 5. É um padrão de ponto múltiplo de 5. O que isso quer dizer? Que você vai ter que fazer uma quantidade múltipla de 5 correntinhas. Por exemplo, 15, 20, 25, 35. 45 e por aí vai. Aqui, para esse tamanho aqui, ó, que nós temos aqui, em centímetros, nós temos aqui. Vamos medir aqui. Aproximadamente 24 centímetros aqui. Lembrando que eu tô usando aqui com vocês o barbante no barroco número 4, tá? Então, se você for usar outro número de barbante ou uma linha mais fina, vai diminuir o tamanho. Mas no barbante número 4, você vai ter aproximadamente 24 centímetros de comprimento, tá? Mas não mede tanto pela quantidade, pelo tamanho em centímetros, não, tá? Faz com quantidade de pontos. É múltiplo de 5. Aqui tem 75 correntinhas. Se você quer fazer a bolsinha, como eu, você faz. É 75 correntinhas. Segue o padrão de pontos até o tamanho que você desejar. No meu caso, eu vou deixar ele com aproximadamente uns 23 centímetros, mais ou menos. Um comprimento de 23 centímetros, ou um pouco menos. Um pouco menos aqui. Mas. Deixando de enrolação, vamos lá aprender a fazer essa mimosura que é tão fácil que eu até deu raiva. Bom, você vai pegar o seu barbante. E como eu já falei, é uma quantidade múltipla de 5. Eu vou fazer com vocês aqui 30 pontos, tá? 30 correntinhas. Uma. Nossa, o inicial não conta, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Se eu quisesse parar aqui, já dá pra parar, mas vai ficar muito curto, tá? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Feito as 30 correntinhas, como tá aqui. Você vai fechar em tubular.
Deixa aqui. Pega a primeira, a última correntinha e prende na primeira. Lembra que eu disse que não contava com o nozinho inicial? Justamente para não dar erro de ponto, eu vou prender não na primeira correntinha, mas no nozinho inicial do nosso crochê. Então, eu tenho que ver a laçada, a alça da linha que eu tenho que pegar. Se eu tivesse enxergando, era bom. Ah, tá lá, por quê? Esqueci. Achei a alcinha aqui e vou prender. Vou fazer uma correntinha para subir e vou fazer pontos baixos em toda a volta. Um ponto baixo para cada correntinha da base. Essa é uma ideia. Se você quiser fazer pequenininha também, você pode fazer um porta-níquel, um porta-batom, o que você. Um chaveiro daqueles que a gente usa para pendurar no guarda-chave. Faz o que você preferir. Uma pequenininha também vai ajudar bastante. Fica a dica se você quiser fazer uma grande e uma pequena para fazer o conjunto. E esse ponto ele é muito rápido, dá para você fazer para agora, pro Dia das Mães. E é muito de tão facinho que ele é. Volta inteira em ponto baixo. Lembrando que esse ponto também pode, ele também pode ser feito em carreiras de ida e volta. Eu tô fazendo tubular porque é para o nosso projetinho aqui. Vocês estão ouvindo a minha mãe tossindo. Hoje eu tô gravando com ela em casa. Fechar essa carreirinha aqui, já falta pouquinho já. O cursinho de crochê eu sempre dou um jeitinho de fazer junto. Ainda vou fazer uma aulinha do cursinho de crochê ao vivo com vocês. Essa primeira carreira é em ponto baixo, a segunda é em pontos altos. Você vai fazer um ponto alto para cada ponto de base. Eu vou fazer essa restante dessa carreira e vou voltar. A segunda carreira é inteira em pontos altos e a outra você vai vir já para fazer a primeira sequência que vai fazer a primeira parte do nosso losango. Espera aí que eu já estou chegando.